Por conta da prevenção, essa será a primeira vez que Pedro vai passar o carnaval em casa. Nada de viagens. Esse ano sem viagem. A gente decidiu realmente resguardar os nossos e ficar em casa. Mesmo não colocando o pé na estrada, ele vai aproveitar a folga para relaxar. Com as doses da vacina em dia, garante que não vai se descuidar da prevenção à Covid-19. Qualquer momento, mesmo chegando na porta do apartamento, usar máscara para atender todo mundo, usar álcool o tempo todo, sempre que receber alguma encomenda, higienizar com água e sabão, se possível, higienizar com álcool também. Apesar das curvas estarem já em fase descendente no país, isso, de uma certa forma, meio que acha que as pessoas se sentem liberadas, né, para tirar máscara, para se reunir, mas não é bem assim. Ainda tem pessoas adoecendo e pessoas morrendo. As medidas de segurança precisam fazer parte do costume diário de cada pessoa em qualquer ambiente. As autoridades estão fazendo o que podem para diminuir os índices da doença no país. Para evitar aglomerações e controlar o aumento de casos da Covid-19, em várias cidades do Brasil, o carnaval foi cancelado. Mas no feriado prolongado, o que não estão suspensas são as medidas de prevenção contra a doença, que devem ser mantidas e até reforçadas. São medidas como usar máscara em espaços públicos, manter o distanciamento de 1,5 metros para outra pessoa, ter sempre álcool em gel por perto e higienizar constantemente as mãos, evitar ambientes cheios e cumprimentos com contato físico. Wagner poderia até viajar de avião com mais conforto, mas resolveu ir de carro com a família para evitar contato com ambientes aglomerados. A gente optou ir de carro ao invés de avião, apesar de ser um pouco mais cansativo, justamente para manter a segurança, manter o controle, né, do ambiente onde você está transitando. Né? Vamos levar muita água dentro do carro, muito isotônico, alguma coisinha para ir comendo ali, para evitar ter paradas em lugares onde tenha muita aglomeração, onde tenha muita gente transitando, justamente para poder ir com cautela, com segurança, sempre com álcool aí para rifar nas mãos e tal, sempre de máscara, para poder fazer com que essa diversão não se torne um problema também para a família, né? A gente tem que tomar sempre cuidado, sempre lembrar disso, que o vírus ainda está por aí, está circulando. Você, não, eu já tive Covid, estou protegido, não é bem assim, essa cepa Ômicron, ela não respeita isso, ela não respeita nem quem já teve e nem quem já foi vacinado, né? Porém, é claro que a vacina diminui a evolução, né, da doença, a evolução fica mais favorável, fica mais benigna.